vamos entender o que que acontece nessa reação. Esse gráfico, ele está mostrando a concentração de amônia em função do tempo. Então, reagindo nitrogênio com hidrogênio, o que que se observava? A reação começava, então nós tínhamos um aumento da concentração do produto, que é o esperado. Chegava um certo ponto, o produto estabilizava. Não se observava mais variação da concentração de amônia com o tempo, ok? E aí ele concluiu que possivelmente não havia mais formação desse produto, tá? Isso acontece na realidade porque essa reação ela atingiu uma condição de equilíbrio químico, ok? Ou seja, a reação não se processava com bom rendimento, com um rendimento de 100%, tá? O que que acontece quando uma reação atinge o equilíbrio químico? Não significa que não há necessariamente mais formação do produto. O que acontece é que você não observa mais variação da concentração desse produto. Por quê? Né? As condições para que uma reação atinja o equilíbrio químico é que não há mudança mais na composição. Ou seja, a quantidade de reagentes continua, né, inalterada até após certo tempo. É isso que está mostrando aqui, ó. A concentração de amônia sobe, sobe, sobe e de repente estabiliza. Então, se neste momento eu medisse a concentração de reagente e ao mesmo tempo a concentração do produto, eu não observaria mais a alteração dessas concentrações. Então, não há mais mudança na composição. A reação direta e inversa estão acontecendo na mesma velocidade. O que acontece aqui, pessoal? Na realidade é o seguinte, eu tenho nitrogênio e hidrogênio formando amônia e, consequentemente, essa amônia se decompõe, levando à formação dos reagentes. Ou seja, nós estamos falando de uma reação reversível, uma reação que se processa num sentido e se processa também no sentido inverso. Ou seja, eu consigo reverter a partir do momento que eu tenho a formação de amônia, eu também consigo fazer com que essa amônia se decomponha nos reagentes de partida, tá legal? O que que acontece, né? Então, quando nós não observamos mais variação dessas concentrações, significa nesse momento que a gente vê que o gráfico está estabilizado, que não há mais variação da concentração de amônia, significa que a velocidade da reação em um sentido é igual à velocidade da reação no outro sentido. Então, aqui vocês podem ver a reação de formação do NH3 e aqui a decomposição do NH3. V1 é a velocidade da reação de formação da amônia e V2 de decomposição da amônia. Quando o sistema atinge a condição de equilíbrio químico, significa que a velocidade nos dois sentidos da reação são iguais, tá? É isso que representa o estado de equilíbrio. A velocidade, eu tenho um processo que é reversível, e quando essas velocidades atingem esse grau de equilíbrio, né, essa condição de equilíbrio, significa que essas velocidades se igualam. A reação parou de acontecer quando ela entra em equilíbrio químico? Não, a reação não parou de acontecer. O que acontece é que ela está se processando num sentido e no outro. Tudo isso em mesma velocidade, na prática não enxergamos mais variação da concentração dos reagentes e variação da concentração dos produtos. É isso que representa o equilíbrio químico. Então, no processo de síntese da amônia, né, o que acontece é que o rendimento dessa reação não era um rendimento de acordo com o desejável, né, era um rendimento muito baixo por conta da reação atingir o equilíbrio químico. Então, na realidade, todo o trabalho desenvolvido nesse processo era no sentido de você verificar quais eram as condições que afetam esse estado de equilíbrio, que é o que nós vamos falar daqui a pouquinho, tá bom? Aqui, só para que vocês tenham uma noção, esse é um trabalho, né, desenvolvido por um matemático em parceria com um químico, com o objetivo de verificar se existia alguma relação em relação à composição desses gases, né? Então,
Essa reação ela está representando a formação do SO3. Então, eu tenho SO2 mais oxigênio formando SO3. E o estudo era verificar se existia alguma relação, algo que poderia, né, se extrair matematicamente falando dos reagentes e produtos nessa reação. Então, foram feitas medidas, né, da composição reacional em função, né, medidas de pressão, considerando a composição reacional desse processo em si, tá? Então, aqui a gente tem os dados da pressão do SO2, do oxigênio e do SO3, né, em diferentes, tudo isso feito em diferentes condições. E quando a gente, na realidade, fazia essa relação matemática, dividia a pressão do reagente pela pressão dos produtos, considerando os coeficientes estequiométricos aqui da reação. Então, a pressão do SO3 ao quadrado dividido pela pressão dos reagentes, né, produtos sobre reagente, e aqui a pressão do SO2 está ao quadrado por conta do coeficiente estequiométrico. Quando se fazia essa relação, tudo isso a uma temperatura constante, né, tudo isso foi feito numa temperatura de 1000 Kelvins. O que que se observa? Olhem o valor aqui da última coluna, pessoal. Existem pequenas diferenças, mas a gente pode considerar praticamente que todos esses valores equivalem a 5 vezes 10 a menos 4. Ou seja, todas essas relações, na realidade, elas são constantes, né? Ou seja, se eu dividir a pressão dos produtos, no caso de um gás, pela pressão dos reagentes, considerando os coeficientes estequiométricos, observa-se um valor constante, tá? E esse processo também, ele é um processo reversível, tá? Na realidade, o que esse experimento mostra é que existe o que nós chamamos hoje de uma constante de equilíbrio. Quando uma reação atinge o equilíbrio químico, se nós dividirmos, né, no caso de gases, né, se nós fizermos essa relação do produto, da pressão do produto elevado ao coeficiente estequiométrico pela pressão dos reagentes elevado aos seus coeficientes estequiométricos, nós temos um valor constante, e isso é chamado de constante de equilíbrio, tá bom? Aqui vocês podem, na realidade, observar algumas representações das constantes em sistemas aquosos aqui, que nós chamamos de heterogêneo, né? Então, aqui eu tenho, por exemplo, a reação do ácido acético com água, né? A ionização do ácido acético. E como que eu represento a constante de equilíbrio? Quando eu tenho substâncias que estão em solução, nós vamos representar concentração do produto dividido pela concentração do reagente. A água aqui, como é o solvente, está no estado líquido, não tem concentração. Tudo bem? Aqui no caso, se nós observarmos, nós temos carbonato de cálcio sólido, né, se decompondo em óxido de cálcio e CO2. Né? Como que ficaria? Quando eu tenho gases, a constante de equilíbrio comumente é expressa na forma de pressão. Sólidos não apresentam concentração, por isso não são representados na constante de equilíbrio. Então, a constante de equilíbrio ela está relacionada com gases e com substâncias que estão em solução, tá? No caso aqui da reação da prata com hidróxido de sódio, com OH-, né? O sólido aqui e líquido que estão no produto não entram na fórmula da constante de equilíbrio, apenas as espécies aquosas aqui que estão no produto. Ambas elevado ao quadrado, porque na realidade nós temos o coeficiente estequiométrico 2.